Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira aqui no NBA 2K19. Tô aqui mudando um pouco do estilo do moleque, cara. As barbas, eu não tô conseguindo encontrar uma que encaixe aqui com o meu gosto, velho. Tá difícil. Bom, nos últimos vídeos, três derrotas, né? É complicado começar no banco, é complicado começar num time que não é tão forte assim na NBA. Então, são coisas que eu já tinha calculado que provavelmente iria acontecer e está acontecendo, mas... eu espero que tudo isso possa se resolver, pelo menos um pouquinho, quando eu virar titular, né? Deixa eu testar isso aqui. Bom, ele gostou, né, mano? É. Isso aqui é meio que eu usava com a cara, né, mano? Sei lá, tá bom, vai. Não tô achando uma barba que dê muito certo aqui pro menino, ó. Banks, então... enfim, vou ter que ir testando mesmo até eu gostar de uma. Belezinha? O cabelo, cara. O cabelo do Jimmy Butler, né? Tiraram. Era a marca do AK também, né? Tiraram, cara, o cabelo do Jimmy Butler. Achei, inclusive, lamentável. Próximo jogo contra o Cleveland, né? Sem o LeBron James, olha só. Jogo contra o Cleveland fora de casa. Sem o LeBron. Vamos ver. Ah, deixa eu ver aqui. Ah! Tem um contrato com a Foot Locker aqui pra gente negociar, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui nisso aqui. Primeira vez que eu vou negociar o contrato, eu não vi ninguém fazer isso ainda. É minha primeira vez, então posso fazer coisas boas ou coisas ruins aqui, vamos ver. Ó, acabou de colar um maluco aqui junto comigo, ó. Me rodeando, tá vendo? Será que é mais um cara que gosta do canal? Não sei. Deixa eu ver. 1.350 por evento, não é por jogo, é por evento. Um incentivo. O que é incentivo? Deixa eu ver aqui. Vou botar 1.300. Porque moeda, assim, pra mim não faz muita diferença, tá ligado? O importante aqui é o incentivo e... isso é desconto. Desconto na loja. Mano, desconto na loja da Foot Locker? De tênis? Ah, os incentivos aqui, ó. Ah, eu vou ganhar mais 25 se eu pegar 10, mais 40 se eu fizer um jogo de 20 pontos. Beleza, incentivo também é moeda, né? Então não faz muita diferença. Achei que tinha a ver com os tênis, né? Foot Locker é a loja de tênis aqui, né? Mano, eu vou pegar o bônus na loja, mano. O desconto na loja, 20% de desconto na loja, velho, é muita coisa, né, velho? Pra mim, no momento, é mais importante que os VC, né? Eu pretendo botar um VC no jogo em breve. Mas não vai fazer muita diferença ganhar tantos mais VCs por jogo, não. Pra mim não faz muita diferença, eu prefiro pegar um... ah, mano, aí ficou pouco, 400 só, aí ficou pouco. Não, ficou pouco, né? 12 incentivos, com 20% de desconto, vou botar aqui 15%. Com 1.100, 2 incentivos, vamos ver. Eles vão falar. O mais importante aqui é pegar o... Ó, tá ótimo, 25% de desconto na loja, 1 incentivo e 1.300 por evento, tá bom. É isso que eu quero. Acho que tá ótimo aqui. 25% de desconto. Mano, 25% de desconto na loja, velho? É isso tudo mesmo? Isso é bom, hein, velho? Acho que eu vou botar isso mesmo, mano. Eu vou pedir só um pouquinho mais aqui, ó. 1.400 por evento. 25% de desconto na loja, velho. Escolha meu incentivo, né? Eu vou escolher... deixa eu ver. 75%... não. Eu vou escolher um que sai mais, né? Que... aqui, ó. 20 pontos por jogo. Eu provavelmente vou fazer bastante vezes isso aqui, então... rapaziada, o que vocês acharam aqui da minha negociação de contrato? Vocês gostaram? Tá ruim? Fiz besteira? Esses 25% de desconto na loja são os 25% de desconto em cima dos tênis? Ou não? Ou eu fiz merda aqui? Eu acho que sim, né? Ou não é? Deixa nos comentários aí, ou só da marca que me patrocinar, que é? O que significa esses descontos aqui que eu não consegui identificar, né, mano? Aparentemente, me pareceu ser da loja de tênis, não é isso? Porque a Foot Locker era aqui a loja que vende tênis, né? Cadê a Foot Locker? Onde ela tá? Cadê? Ela tá aqui no final. Vou dar uma olhada lá. Mas deixa nos comentários aí se foi isso. Se é isso que eu tô pensando. Se for, mano, 25% de desconto na loja é ótimo. Bom, rapaziada, vamos embora então pra mais um jogo. Eu nem acabei nem indo lá ver o desconto da Foot Locker, né? Mas deixa nos comentários aí se foi isso que eu tô pensando mesmo. Se não for, de qualquer forma, eu peguei um dinheiro bom de contrato, né, cara? A gente começou negociando 1.400, eu peguei... não, 1.450, né? Eu peguei 1.400 no final. Com 25% de desconto, não foi nada mal. Vamos lá, vamos lá.
Mais um jogo, dessa vez contra o Cleveland, vocês já viram? Preciso fazer mistério. Contra o Cleveland sem LeBron James, sem o Thomas, sem o Irving, sem os caras que são... que eram realmente uma pedra no sapato aí no 2K18, né, velho? Enfrentar o Cleveland era muito difícil, porque eu jogava contra o Cleveland e ainda tinha um Thomas do outro lado, né? Então aí tá o time de Cleveland, anunciado aqui, na arena, cara, maneiro, né, mano? Olha só, isso eu não tinha visto ainda, hein? Sexton titular, Kevin Love, J.R. Smith titular, Cover titular também. Então vambora, Tristan Thompson vai jogar, eu mais uma vez tô no banco, tá aí, Cleveland. Sem LeBron, né, cara? Eu acredito que... complicado pro Cleveland, né? Sem LeBron, sem os caras. Então, assim, eu espero que a torcida tenha ficado em Cleveland, não tenha ido embora com o LeBron, né? O que vocês acharam? Quem torcia pro Cleveland na época do LeBron ainda torce? Deixa nos comentários aí. Quero saber se ainda tem muita gente. Bola vai saber! E vamos para mais um jogo da NBA. Vambora. Entrei 19-5. Olha o Clarkson. Calma, Clarkson. Pra onde, filho? Calma, Clarkson. Ah, forcei. Tapinha. Boa, Saboninho. Boa, Sabonis. Tava lá, ligadaço. Passou no Clarkson. Clarkson também tá aqui ainda. Vambora, boa, McDermott. Vambora. Bela bola. Calma. Vai ter distância, baby. And now we'll get a perspective here on the hustle of the basketball on the floor. Não. Ah, fiz o drible errado, na verdade. Marcou bem pra caramba. Calma. Vai. Sabonis. Boa. Fake. Sabonis. Mais um drible na cara dele. Nossa senhora. Na cara do Clarkson. Sai daí, Clarkson. Bela marcação. Atrapalha, pelo menos, né? Bom, 28-9. O Cleveland conseguiu fazer só 9 pontos no primeiro quarto. Incrível. Boa, Sabonis. Volta. Calma. Vai. Sabonis, fake. Sabonis. Por cima. Boa, Sabonis. Boa. Excelente jogada. Lindo. Marcação. Clarkson. Calma. Não, cara, tu deu. O cara deu um arremesso pro cara, não foi não marcar. O Quinn ali, malucaço, loucaço. Tá bêbado. Já foi. Green. Mais uma. Não dá espaço pra ele no garrafão, né, velho? Bela marcação. Vambora. Rebote é meu. Vambora. Acelera. Joseph. Vai. Que bola no Joseph, hein? Bela bola. Pula. Bela. Rebote é meu. Vamos. Sai. Vamos, Joseph. Não! Tá vendo? Tentei um passe mais de efeito e foi horrível. É por isso que eu não fico arriscando muito. Calma. Pra 3! Mandou buscar o churros, olha lá.
tava batidaço. Quando ele tentou voltar, já era tarde. Segura ele, Sabonis. Sabonis contra o Kevin Love. Caiu. Vai acabando o segundo quarto, 61 a 33. 30 pontos de vantagem, velho. Ah, não caiu. 30 pontos de vantagem para o Indiana Pacers versus Cleveland sem LeBron. Será que tá bem, Cleveland? Olha aí, ó. Tô com demais, cara, de nota. Nossa senhora. Vou tentar melhorar isso aqui, que tá horrível. Tá horroroso. Mano, e o pior é que as notas estão caindo muito rápido, velho. É uma coisa que eu vim notando nos últimos jogos. Qualquer coisinha, cara, tua nota tá indo lá pra... Mano, tá caindo muito rápido a nota, vai. Sabonis? And one, boa. Boa, subiu pra subir minha nota ali. Olha, os caras deram animada no jogo, hein. Baixaram pra 20. A vantagem. Calma, calma, Clarkson. Calma, Clarkson. Não se emociona, não. Boa, rebote. Sabonis? Boa. Vambora. Acelerou bem. Peguei. Calma, calma, calma. Vai, Queen. Vai, Queen. Bela bola pra assistência ali, ó. Cara, minha nota caiu de novo pra demais, hein. Tá difícil. Tá difícil, mano. O time tá ganhando muito bem. E, velho, qualquer coisinha minha nota tá indo lá pra baixo. Tudo bem que o meu field goal tá horrível, mas... Pera aí, né, mano. Evans. Bela assistência. No corner, bela assistência. Opa, pirulito roubado, vambora. Calma, Joseph, Joseph. Se quiser, bela bola. Nossa senhora. Calma, o Queen, calma, não, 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 solta, solta. O que tu tá fazendo, calma. Forcei. Bela tapa lá em cima, agora eu forcei demais. O Sabonis tá sempre lá, né. Sempre lá o Saboninho. Errou. Rebote. Vambora. Joseph, Evans, vem Evans. Vem pra perto, vem pra perto, vem pra perto. Ó, vai, belo passe. Lá dentro, bela cravada, garoto. Bela cravada, com vontade, é isso que eu quero ver. 84 a 57, vencendo bem aqui. 33% de aproveitamento, tá baixo, né, mano. Um jogo desse que tá fácil, né. Olha o Kevin Love refugando muito, refugando que sabe. Bola nele. Quase foi bloqueado. 14 pontos aí, 36% de field goal pro Kevin Love. Não tá fácil, não. Bela, bela. Vai, Evans. Não! Precisa fazer essa animação, né, velho? Trabalhou bem. Quem vem, quem vem, quem vem, quem vem? Quem vem? Calma, calma. Meu Deus. Step back funcionando, filho. Que houve? Saiu com a bola. Tinha sido falta. Vem, vem. Isso. Green. Média distância, filho. Média distância. Pega essa bola. Kevin Love. Nossa, que bola do Kevin Love. Muito bem marcado. Nossa, acertou a tabela. Meu Deus do céu. Bom, esse jogo aqui tá sem fortes emoções, né? 91 a 66, vitória super tranquila aqui do Indiana. O time tá controlando o jogo aqui do jeito que sabe. Mas também depois de 3 derrotas seguidas, né, velho? Tava na hora da gente ter um desafogo, né, mano? E aí, o que eu posso fazer se a vítima é o Cleveland? Não posso fazer nada, não é mesmo? In a moment now, as we take a look at our State Farm assists of the game. And I'm glad this was the pick because assiste do jogo? Voltou isso aí, né? Ah, o passe pouquinho ali, o passe, o flash pass, né? Às vezes eu arrisco um pouco, mas como eu falei, vou esperar a Bell abrir pra eu arriscar mais, pra ficar um jogo mais bonito, né? Não, não. Ah, velho, vocês deixaram também agora, hein? Deram mole aí na marcação. 92 a 68. Vambora. Manda a parede pra mim. McDermott, tu vai pra onde, meu filho? Isolation. Calma, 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 calma. Não, não, não. Já tô cansadinha lá. Ó, já perdi toda a minha estamina lá. Não dá, velho. Não dá, velho. No giro.
Olha isso, tava no vermelho ele já, vai cair uma bola, boa. 15 pontinhos. Aqui, Derman. Bem, eu melhorei um pouco o field goal, né? 40% de field goal não é ainda bom, mas tá bom. Aquela bola, hein? Nossa, cravada, TJ Leaf, hein? Olha ele aí, ó. Que cravada. Jogadinha do treinador? Faz a parede pra mim aqui. Faz a parede. Isso, faz a parede. Não, animal. Arremessei. Pra três. Fui pro banco. Será que eu volto? Nem preciso voltar, né, treinador? Dessa vez acho que não precisa. 100 a 73. Que surra. Que surra aplicou Indiana. Olha aí, final de jogo 116 a 84. Mano. Tadinho. Tadinho do menino Cleveland. Que surra tomou o Cleveland aqui hoje. Dentro de casa, sem LeBron, foi isso aí que vocês viram. Será que vem pro tempo o menino Cleveland esse ano? Será que vem pro draft? Bom, mais um jogo que a gente jogou bem. Mais um jogo que a gente fez o nosso trabalho aqui muito bem. E aí a gente tá tentando cavar essa vaga de qualquer jeito no time titular, né, mano?